bem-vindos de volta ao nosso evento Top 5 Ações para 2022. Para quem está pegando aí o bonde no meio do caminho, já falamos de três ações das Top 5. Falamos de Vale, SLC e falamos de Porto. Faltam duas, você vai saber uma agora. Eu sou Denise Barbosa, jornalista da Genial Investimentos. Ao meu lado está o Rodolfo Marques, fundador do canal Vamos para a Bolsa. Tudo bem, Rodolfo? Ótimo, Denise. Prazer estar aqui em vários eventos da Genial, né? É um prazer pra gente, que bom que você tá aqui, é bom que a gente te vê aí pessoalmente, que a gente se vê só virtualmente, então de vez em quando você aparece aqui, é ótimo. Também acompanha a gente no painel o Adriano Castro, analista do setor de alimentos, que já estava aqui no painel anterior, tudo bem? Tudo bom, voltando aqui. Voltando, ótimo. E o Vitor Souza, analista do setor elétrico, né, analista de energia e de saneamento. Beleza, Vitor? Tudo ótimo. Então vamos lá, ó, o Vitor participou de outro painel aqui mais cedo e ficou o chat aqui fervendo para saber qual que seria a ação que ele iria anunciar quando fosse o painel dele, né? Esse aqui é, bem, o painel de todo mundo, mas vou primeiro perguntar para você, qual é a ação que você destaca no setor que você cobre, que vai estar aí entre essas top 5 aí? Pois bem, a que a gente vai falar agora, claro. Que a gente vai falar agora. Perfeito. A galera ficou conversando ali no chat, uns falaram Petro, outros falaram PetroRio, etc. Pois bem, a nossa escolha foi a 3R Petróleo, tá? E vamos falar aqui algumas características do porquê eu preferi a 3R Petróleo em relação às demais. Eu acho que, como vocês deram para perceber, a gente está apostando muito em commodities, né? O mercado interno está numa situação bem complicada, consumo ruim, inflação alta, etc. E o petróleo depende do preço internacional, não depende de PIB, não depende de nada desse tipo. E uma outra variável muito interessante é que a receita é dolarizada. A receita é dolarizada e os custos são em reais. Então, as exportadoras, elas tendem a se beneficiar desse mix, né? Então, faz muito sentido investir no setor de petróleo, agora porque a 3R, a gente vai entrar nesse mérito aqui. Então, as características do setor, né? Preço do petróleo, todo mundo sabe, o câmbio, a gente está falando aqui muito também de políticas de desinvestimento da Petrobras. A Petrobras é um colosso, acho que eu diria até mundial, da parte de petróleo. Então, aqueles campos que ela já produz há muito tempo, já está ali há décadas, que já não estão mais no seu pico de produção, eles já arrancaram o filé mignon daquele poço, faz muito sentido que eles vendam esses poços e passem a investir no pré-sal, que por sua vez hoje virou o filé mignon da Petrobras. Né? Então é um setor intensivo capital. E quais são os riscos? Geralmente é a execução, né? A exploração custa dinheiro, reservas abaixo do esperado e a eventual redução dos preços do petróleo, né? Essa questão aqui da execução é muito interessante, porque no passado nós tivemos empresas de exploração, né? A Petrobras já existe aí há mais ou menos 60 anos e sempre teve essa crítica. Poxa, não tem empresas privadas de exploração de petróleo. Pois bem, tiveram empresas privadas, OGX, HRT e a Queiroz Galvão, que acabou virando Enalta. A OGX quebrou, HRT quebrou e a Queiroz Galvão, a Enalta está aí até hoje, mudou de nome. No caso, a HRT ela não necessariamente quebrou, ela ressignificou o seu negócio. E o que ela fez? Se por um lado, tem uma expressão no, na exploração de petróleo que se chama sunken cost, sunken é afundado. Por quê? Porque quando você faz um furo e você não acha, aquele furo custou 90 milhões de dólares, você não achou o petróleo, acabou, você não recupera seu dinheiro, aquilo ali vale exatamente zero. E é por isso que a OGX quebrou. Então, quando a HRT deixou de ser HRT e se transformou na PetroRio, foi um negócio que deu muito certo, é um case de sucesso. As pessoas falam, qual é a nova Magalu, qual é a nova Magalu? A PetroRio ela é uma espécie de Magalu, se você pega ali o gráfico em 10 anos, ela chegou ali na casa dos, sei lá, centavos e o valor se multiplicou em várias vezes. Por quê? Porque ela começou a investir em poços maduros. E a vantagem de se investir em poços maduros é que o petróleo já está descoberto, o petróleo está lá. Você não fica explorando, você só tem que investir em novas técnicas e tecnologias para rampar a produção desse petróleo. Então, o mercado gostou disso, a PetroRio deu certo. Hoje em dia existe a 3R e a PetroRecôncavo. Aqui um questionamento. Quer falar sobre isso aí, Rodolfo? Assim, galera, o meu grande papel aqui é justamente fazer interlocução no sentido da pessoa que está aí do outro lado, né? Porque a gente fala, poxa, 3R é uma baita empresa para investir. Tá, mas muito se fala de energia renovável. Muito se fala de carros aí elétricos.
que não vão precisar de combustível fóssil. Então, que sentido faz ter ainda petróleo? Só que a gente tem aquela grande questão da capacidade instalada, né? Poxa, quando a gente pensa em um país como o Brasil ou países emergentes, a capacidade instalada para você movimentar geradores a energia combustível fóssil, você alimentar carros nesse sentido também, está instalada e está ali. Quando você pensa em usar carro elétrico, você vai num shopping, quantas vagas tem para um carro elétrico para você conseguir recarregar? Então ainda não tem essa capacidade instalada tão grande, então ainda tem muita demanda para petróleo. Então acho que eu queria perguntar justamente para você, né? Poxa, com esse mundo cada vez mais verde, cada vez mais ESG, por que que o petróleo ainda faz sentido, pessoal? Tá, ele faz muito sentido, porque a questão é a seguinte, o petróleo, você tem diversos usos para o petróleo, tá? Ele não serve, existem os derivados do petróleo. Isso, essa cadeira, muito possivelmente, ela é feita de algum derivado de petróleo. O petróleo é lubrificante, o petróleo é querosene de aviação, não existe tanque de gás para o avião voar. O petróleo é navio, o petróleo é lubrificante, o petróleo ele tem uma cadeia de derivados que é muito grande, que é muito complexa. Então, o petróleo ele não vai acabar pelos próximos 30 anos. Inclusive, ali na barra da esquerda, eu coloquei os números do consumo não só do petróleo, como do gás. E a expectativa é que ele cresça. Apesar dele crescer, quando você pega a fatia do petróleo e do gás, ele perde relevância relativa. Tá? Não quer dizer que ele não vai ser usado nos próximos 30 anos. Ele vai ser usado. Tá? Mas ele vai perder relevância relativa. Então, aonde é que a gente vai sentir essa questão? No preço do petróleo. Então, assim, de 2000 a 2010, se vocês pegarem um gráficozinho aí do preço do petróleo, vocês vão ver que ele ficou ali na casa dos $100, $120, $150. Talvez daqui a 10, 20 anos não faça tanto sentido, porque ele vai ser menos importante em termos de participação das matrizes. O que é bom. Que é bom, é uma matriz mais limpa e etc. O petróleo perde importância relativa, mas ele vai continuar a ser usado daqui a 30 anos, a não ser que daqui a 10 ou 20 anos surja alguma tecnologia muito revolucionária, mas ele vai continuar sendo usado, inclusive o consumo, a tendência do consumo é que ele cresça. Tá? Sempre que um país cresce 1% de PIB, 2% de PIB, 3% de PIB, não só o consumo de petróleo, como de todos os derivados, eles tendem a crescer juntos. Então fica aí esse questionamento. Nós vimos isso aí com a própria questão da pandemia, né? Que tivemos aquele cenário lá que muitos barris de petróleo nem foram utilizados porque a economia estava fechada, lockdown e tudo mais, não tinha utilização, o preço foi lá para baixo. Agora voltou e a produção não está tão alta assim, o barril subiu lá. Exatamente. E para além do que o Rodolfo acabou de trazer, eu trouxe essa questão aqui também, que exatamente por causa dessa pressão ESG, os investimentos na exploração, eles caíram praticamente pela metade no horizonte de 5 anos. Ora, se não tem novos investimentos em exploração, um campo de petróleo, ele leva ali, no caso da OGX, do IPO até a primeira gota, levou praticamente 5 anos, e todo mundo achou que era ali um sucesso. Porque a maturação de um campo de petróleo, do momento que você encontra ele até a primeira gota, leva ali 7 até 10 anos. Então, à medida que você para de investir, a gente tem problemas de oferta, e é mais ou menos isso que está acontecendo. Então, assim, o preço do petróleo, assim como o dólar, ele serve para desmoralizar os especialistas. Então, é complicado. Há um ano atrás, o petróleo não valia nada, hoje em dia... Então, assim, eu só acho assim, que você tem a questão da reabertura, como o Rodolfo acabou de comentar, você tem ali uma crise política envolvendo a Rússia, que é um grande produtor de petróleo, não se sabe se ela vai sofrer alguma sanção ou coisas desse tipo, e você tem o nível de exploração, os níveis de investimento de exploração num nível muito baixo. Então, é bem possível que o preço do petróleo fique nesses níveis aí de $80 o barril, quiçá até mais, pelos próximos 2 anos, talvez. Tá bom? E aqui, mais uma vez, a gente usa o consenso do mercado e aqui eu não vou... Não, eu acho que o petróleo vai ficar $10. Isso aí é uma maneira muito rápida de você se desmoralizar. Então, a gente usa o consenso que o mercado dá pra gente. E aqui eu já falei que o pique na parte de petróleo é a 3R. Então você já deve ter percebido que a gente tem utilizado cases mais defensivos, né? Muito focados em dividendo, exportação, etc. A 3R não. Se a gente tem aqui 5 nomes, é como se fosse um time de futebol de salão. A 3R é o nosso atacante. É aquele cara que vai ali para dobrar o capital. Tá? É arriscado? É.
Mas quem tiver um pouco mais de apetite de risco, na minha opinião, tem que comprar a 3R, a gente vai explicar aqui os motivos. Agora, risco, vocês sabem, o risco não é só para cima, tá, gente? É sempre importante lembrar. Então, qual é a questão aqui da 3R? A produção deve mais do que dobrar até 2026, a equipe tem um track record muito interessante, os poços que ela já vem operando, a produção já vem sendo rampada, e ela tem o menor custo de extração entre todas as empresas dependentes, chegando a rivalizar com as águas profundas da Petrobras. Ela tem feito aquisições aí na casa dos $3 o barril, sendo que a própria empresa negocia 5. Então, assim, sempre que ela faz uma aquisição, faz muito sentido que o ativo adquirido passe a negociar mais ou menos em linha com o que a 3R negocia. Você tem a Petrobras desinvestindo pelos motivos que eu expliquei agora há pouco, né? O filé mignon já saiu, vamos vender ativos maduros para quem está interessado em ativos maduros. E aqui... essa notícia saiu hoje de manhã, que é uma última aquisição que ela quer fazer, que é a Bacia Potiguar. A Petrobras está negociando ali o valor de praticamente $1 bilhão por esse ativo, e ela fez o IPO recente, o follow-on recente, exatamente para ter recursos para conseguir adquirir a Bacia Potiguar. Diga lá, Adriano. Só ia fazer um adendo que as pessoas normalmente olham o preço nominal, né, das aquisições, e só explicando por que a gente olha esses múltiplos, porque... Quando você faz uma aquisição por uma empresa a um múltiplo menor do que a própria empresa negocia, significa que você está pagando barato e que você está, teoricamente, não diretamente aumentando o valor da empresa, mas você está fazendo uma aquisição de alguma coisa que possa valer muito mais do que ela de fato vale, né? Uma vez Exatamente. Que ela entra dentro do seu portfólio. E você corre menos risco, né? É assim no mercado de ações. Quanto mais barato você compra alguma coisa, se der errado, você perde pouco. Então, assim, ela tem conseguido manter uma constância na aquisição de ativos interessantes a baixo múltiplo de entrada. Como eu comentei, ela é majoritariamente focada em campos onshore. Então, qual é a diferença dos campos onshore? Eu sou da cidade de Niterói, do Rio de Janeiro, sempre vivo falando aqui nas lives, e eu tenho muitos amigos que trabalham embarcados. E quando você trabalha embarcado, você não vai de carro, você vai de helicóptero. O cara que trabalha no meio de uma plataforma do Oceano Atlântico, ele não ganha X, ele ganha 2X. Ele não trabalha 30 dias, ele trabalha 15. Então, os custos de se operar o offshore, ele tende a ser maior do que quem opera onshore. Onshore é um trabalho normal, o cara vai de carro, volta, ele tem um trabalhinho dele ali, e esses campos ficam a maior parte no Nordeste do país. E foram os primeiros campos do Brasil a serem explorados no Brasil, e já são campos bem velhinhos. O lifting cost, como eu vou mostrar, ele é bem baixo, e você tem ativos que ainda precisam ser consolidados, eu vou falar mais um pouco sobre isso. Ela tem o menor perfil de risco da indústria dentro do seu portfólio. Vocês vão ver que aparecem os números P1, P2 e P3. E o que é isso? O petróleo está embaixo da terra. Você não consegue afirmar categoricamente, assim, eu consigo falar que existem 4 pessoas aqui, mas no petróleo você não consegue afirmar com 100% de certeza quantos milhões de barris de petróleo estão embaixo da terra. Existe um grau de incerteza. Esse grau de incerteza ele é medido pelo P1, o P2 e o P3. O P1 é uma certeza de 90%. O P2 é uma certeza de pelo menos 50%. Então, quando você faz uma projeção, geralmente se usa o 50%. O P3 é uma certeza de 10%. Então, é aquele petróleo que muito possivelmente não vai ser extraído, mas que está lá e quem sabe. Então, assim, vale lembrar que as certificadoras elas são bem conservadoras. Vale lembrar que o petróleo já está lá. É um campo maduro, não requer exploração. É um campo que já existe há 10, 20, 30, 40 anos. E as tecnologias que são utilizadas para o redesenvolvimento desses campos são tecnologias, não são tecnologias novas que vão ser inventadas, não. São tecnologias que já existem há muitos anos, pressão d'água, enfim, uma série de coisas, redesenvolvimento do campo, enfim, uma série de coisas ali que não é uma coisa assim que está na fronteira do conhecimento. É só você botar uma galera especializada em redesenvolvimento e, é claro, esperar os resultados. Então, o que acontece? Isso aqui são os ativos que a empresa tem hoje. Macau, que foi o primeiro, e ela tem ali 264 milhões de barris. Ela tem ali 264 milhões de barris em relação à reserva P2.
O que é importante você saber aqui quando você olha essa escadinha? Quando a empresa está negociando com a Petrobras, leva um tempo, aproximadamente 2 anos, até o momento que ela de fato coloca as mãos no ativo. Ela leva um... Ou seja, hoje a empresa só está operando de fato Macau e Rio Ventura. Todos esses outros campos ainda estão esperando para serem entregues nesse ano. Então, é uma coisa que está um pouco em stand-by. Assim, acontece, mas até o momento que ela vai receber o ativo, de fato, leva um tempinho. Então, por exemplo, a PetroRio fez uma aquisição, anunciou uma aquisição há mais de um ano, que foi o campo de Uarro, aparentemente é um ativo muito interessante, mas que ele só vai entrar em operação ali, a empresa só vai conseguir colocar as mãos em 2024. Você vai falar alguma coisa, Rodolfo? Eu estou falando pra caramba aqui. Não, mas acho que é muito importante falar isso, porque mesmo dentro do mesmo setor, nós temos empresas de diferentes perfis, né? Uhum. Quando a gente fala de Petrobras, é uma empresa que é muito mais madura e que já está muito mais operacional. Exatamente. Quando nós pensamos em PetroRio, já é mais um meio termo ali. Então, você já tem uma capacidade instalada ali que ela está otimizando ao máximo ou próximo disso, a não ser essas novas aquisições. Mas quando a gente pensa em 3R, a gente tem uma demanda. Uhum. São vários gatilhos, né, na real. Porque a gente tem um custo de exploração que você demonstrou que ele está reduzindo. Uhum. A gente tem uma demanda que está aumentando e os preços e níveis do barril de petróleo estão mais elevados. Então, o spread que as empresas petrolíferas vão ter é maior, porque aí a gente tem que levar em conta o lifting cost, né, que é o custo para a extração daquele barril versus o valor que ele está sendo negociado no mercado. Quanto menor for o lifting cost e maior tiver o valor do Perfeito. Barril, mais margem ela vai ter. Exatamente. Então, hoje ela já tem bastante margem, uhum. só com poucos campos operando. Exatamente. Quando ela tiver mais campos operando e maior ela capacidade escala. Instalada, ela Perfeito, conseguir. Perfeito. Um último comentário, por exemplo, o campo de Rio Ventura, 25 milhões de barris. Cara, isso e eles produzem 800 barris por dia. O melhor poço da Petrobras produz 40 mil barris por dia. E as reservas dela, se não me engano, estão na casa dos 12 ou 13 bilhões de barris. Então não é interessante para a Petrobras colocar os profissionais dela, colocar o dinheiro e a atenção dela em um campo que tem 25 milhões de barris e que produz 800 barris por dia. Então é melhor ela vender aquilo, dar... E outra coisa, a empresa vale, sei lá, 400 bilhões de reais. O valor para ser tirado disso aí é irrisório em relação ao seu valor de mercado. Já para uma empresa que vale, sei lá, 2 bi, 3 bi, já é muito mais relevante. E tem um outro ponto também, né, quando a gente pondera tudo isso, até em perfis de empresa. Ela é um tipo de empresa que está num turnaround, né? Então ela passou por um processo muito grande de aquisições, aquisições, aquisições. Quando você olha a última linha do balanço, não está com lucro aí de forma recorrente, muito pelo contrário. Só que a gente sabe que tem gatilhos para que ela consiga ir super bem. Então, o mercado precifica ela mal frente aos pares. Se você olha de forma em retrospecto, né, ela não está tão bem. Só que a gente está aqui falando do que a gente vislumbra para o futuro. Futuro, exatamente. O que acontece? Isso aqui, existe uma estimativa que a própria empresa tem, né, em relação à projeção dos seus poços e... As certificadoras, elas funcionam como uma espécie de auditoria dos campos de petróleo que a empresa tem. Então, ela diz, primeiro, quanto de petróleo tem ali, nos níveis P1, P2 e P3, como eu acabei de explicar, e o quanto ela deve produzir, qual é a curva de produção de cada um dos campos. Então, olha que interessante, quando você soma todos esses campos, é esperado a empresa alcançar uma produção de até 50 mil barris por dia em 2026. Tá? E como a gente está se tratando de campos que já são maduros, depois de 2026 começa a declinar. Até o momento ali que 2050 já não tem mais petróleo nenhum para tirar e acabou a história. Então, esse número aqui de 2022 é considerando todos os ativos entrando em 2022. Então fica aquela dúvida, assim, só para deixar claro, que se no final do ano a produção por dia ficar ali, sei lá, em 15 mil, tem que ver em que momento vão ter entrado esses poços, tá? Então pode ser que demore um pouco e esse número fique um pouco distorcido. Mas saibam que caso todos os poços entrem agora, no início de 2022, a produção por dia já deve ficar por volta de 24 mil barris por dia. E hoje, em dezembro de 2021, ela fechou produzindo 7 mil barris por dia. Então ela tem um crescimento absurdo. A gente não colocou o valuation EV/EBITDA aí, mas está no documento que vai ser publicado. Ela negocia hoje, 2022, 3,8 vezes EV/EBITDA. Então imagina, caso o preço do petróleo fique razoavelmente
como está hoje, imagina como é que, o que esperar do futuro em termos de valuation. A impressão que eu tenho é que o mercado precifica essa, não precifica esse crescimento, na real. Parece que, assim, que não vai entrar nenhum barril de petróleo a mais, enquanto que a gente está falando de uma produção de até 50 mil barris, claro, desde que tudo dê certo. E até mesmo acho que na linha de risco é legal aquilo que você mostrou, que mostra o quão cíclico é o segmento como um todo, né, em termos de projeção, porque a gente tem ali até 26 um ramp, uhum, né, e ali tende a ser o pico e depois tende a declinar, né? Então, por isso que é importante a pessoa, o investidor, se posicionar em algo sabendo que o tipo de negócio petrolífero, ele é cíclico. Então, uhum, a gente tem que estar aproveitando esse momento que é favorável, como está ali as projeções, porque lá na frente pode não ser mais tão favorável assim. Exatamente. Por esse declínio. Uhum. E além de ser cíclico, precisa dar tempo para as aquisições digerirem, né? Como você falou, acaba sendo que, de repente, faz uma aquisição, já espera que vai entrar lá a receita, espera que vai já melhorar o lucro. E não só isso também, uma vez que começam a entrar essas aquisições, ela ganha muito com escala, né? Ganha, começa a produzir exatamente. Em melhores, exatamente. Com eficiência muito melhor. É, porque assim, o número de funcionários é o mesmo, exceto, claro, aqueles que estão lá nas operações. E começa a ter escala, como eu comentei, 90% do custo é em real, a commodity é dolarizada, então, assim, e está num nível muito interessante. É, tem essa questão da Rússia aí, que a gente torce para que não aconteça, mas falando de assim, a questão da invasão da Rússia, mas falando de maneira fria, caso aconteça, é positivo para preço de petróleo. É, então, assim, tem alguns gatilhos interessantes aí. Então, o que acontece aqui nesse gráfico? Como eu comentei mais cedo, tem dois ativos principais que ela já opera, que é o polo de Macau e o polo de Rio Ventura. É, ela assumiu o polo de Macau até o segundo trimestre de 2020, Rio Ventura estava sob a operação da Petrobras. Então, olha o que aconteceu um pouco mais de um ano. A produção de barris por dia já cresceu 43%. Então, num horizonte de um pouco mais de um ano, o redesenvolvimento desses poços, pelo menos de Macau, já subiu quase 50% por dia. Enquanto que o de Rio Ventura, ele foi até o segundo trimestre de 2021, ou seja, 6 meses atrás, ele estava sob o controle da Petrobras. Então, já tem ali uma recuperaçãozinha crescendo, né? A gente está falando aí de 14%, e agora é pagar para ver o que vai acontecer no futuro. Mas, assim, O que eu costumo falar é o seguinte, ela já tem operação desses campos, so far so good, assim, tipo, por enquanto está indo tudo bem. Ela tem muito o que entregar ainda? Eu acho que sim, porque ainda tem essa quantidade enorme de campos a ser apropriada, então ela ainda tem muito trabalho a fazer. E eu acho que o desconto dela em relação aos pares vem exatamente disso, e a gente vai abordar isso aqui. Aqui é o seguinte, mais adiante, hoje ela tem uma reserva de 264 milhões, é uma posição de caixa de 541 milhões de reais. E o que acontece? Eu acho que eu acabei trocando os gráficos. É o seguinte, ela... Só um segundo. Eu acabei não colocando os gráficos de valuation, é mole? Mas vamos lá. O principal, a empresa negocia a 4 dólares o barril hoje. A PetroRio negocia a 16 dólares o barril hoje. Então, a gente está falando de um prêmio de 200%, 300% em relação à 3R da PetroRio. Por que a PetroRio tem esse prêmio absurdo em relação à 3R? Ela já entregou bastante. A gente sabe que é bom. A gente sabe que eles têm capacidade de entrega. E, além disso, existe um ativo bem relevante entrando ali em 2024, que é o Campo de Uarro. Então, ela tem crescimento. Então, para vocês verem o potencial desse setor, à medida que o mercado ganha mais confiança na capacidade de entrega da empresa. A gente está falando aí de uma empresa que está negociando a 4,9 vezes dólares o seu barril P2, enquanto que a PetroRio negocia 16. Então, à medida que esse gap fechar, e caso, claro, ela precisa entregar, né? A gente está falando aí se chegar a 12 dólares o barril, a gente está falando aí do papel praticamente triplicando de valor. Se chegar no mesmo nível da 3R, da PetroRio, a gente está falando aí de um papel que pode chegar acima de 100 reais. Então, assim, tem muita margem de segurança, tem muito upside e tem muita margem de segurança. E quais são as vantagens competitivas da empresa em relação aos pares? Vamos lá. Aqui, como eu comentei mais cedo, ela faz aquisições a custos
muito, muito interessantes. A gente está falando aí de 3 dólares o barril na média, enquanto que ela própria está negociando a 5 vezes o barril e entra no que o Adriano acabou de explicar, né? O potencial de geração de valor, à medida que um novo ativo que foi adquirido a um preço mais baixo entra dentro do portfólio da empresa. Então, só por isso aí já é um conceito interessante a ser explorado. E aqui tem os custos operacionais, como a gente comentou mais cedo, do que é onshore, do que é offshore, etc. O melhor preço do Brasil é o pré-sal da Petrobras, isso é indiscutível. O segundo melhor preço do Brasil é o da 3R. Hoje, a 3R está entregando um lifting cost de 8 dólares por barril, sendo que ela ainda nem diluiu os custos de Rio Ventura direito. Como eu comentei mais cedo, Rio Ventura ela acabou de ser integrada no portfólio da empresa. Então, ainda tem muita coisa ali para ser trabalhado. Então, à medida que a produção aumentar, faz muito sentido que o custo médio por barril caia. Em relação à PetroRio, por exemplo, ela está com um custo de 12 dólares por barril. Mas veja bem, ela já opera há uns 5, 6 anos. Ela já redesenvolveu seus campos. Se você olha o gráfico de diluição de custo da PetroRio, ele está bem baixinho. Ele já vem diluindo. Então, esse custo aí já está num momento assim que ela vai ter dificuldade em continuar diluindo esse custo. Tá bom? Então, aqui você tem as águas profundas da Petrobras, que também são ativos muito bons, que estão ali na casa dos 10 dólares o barril. Então, a 3R, por ter um portfólio muito focado na parte onshore, ela acaba tendo esse diferencial de custo. E como o Rodolfo comentou agora há pouco, qual é a vantagem de você ter um custo muito baixo? Ora, quando o petróleo está muito alto, você ganha muito dinheiro, e quando o petróleo está muito alto, você ganha muito dinheiro, e quando o petróleo está muito baixo, você sobrevive. Desde que você não tenha uma dívida gigante. Isso aí, você tem margem, né, no fim do dia. Quanto menor for o seu lifting cost, esse custo por extração, você tem mais maleabilidade, né? Porque se cair, por exemplo, para 40 dólares o barril, ela consegue ainda Exatamente. Sobreviver. Não vai ter tanta margem. Mas é como sobrevive. Se você estivesse embaixo d'água com um canudinho, assim, você vai sobrevivendo, porque você tem um custo pequeno. Não pode ter uma dívida gigante. Show. Aqui, por último, o que chama atenção também em relação a PetroRio e a 3R? Elas têm quase o mesmo tamanho. Em termos de reserva. Por mais que a PetroRio já tenha mais ativos produzindo, etc., elas têm praticamente o mesmo tamanho. É isso que eu queria falar. E aqui entra naquela questão que eu falei do P1, P2 e P3. E aqui o próximo gráfico é o seguinte. Quando você pega o total do portfólio de cada uma das empresas, a 3R ela tem 70% do seu portfólio alocado em P1. Se você pega o P1 dela, que é aquele petróleo com maior margem de segurança, em relação ao P2, 70% do petróleo dela, com 90% de certeza, ele vai ser extraído. Então, enquanto que na PetroRio e na PetroRecôncavo é de 59% e 52%. Então, perceba que o perfil de risco do portfólio da 3R é menor do que o da PetroRio e da PetroRecôncavo. E se você compra a PetroRio, teoricamente você está pagando por uma coisa que já está muito mais especificada, como você mesmo falou, em termos de do múltiplo que você... Não vou dar spoiler do relatório também, né? Mas, que está no seu relatório, inclusive, mas em termos de múltiplo e até em termos de custo, está muito mais... Tá fazendo muito mais sentido. Então, se eu tivesse que concluir aqui, ela é praticamente do mesmo tamanho da PetroRio, tem os custos marginais mais baixos, mas precisa entregar, precisa consolidar esses ativos e rampar a produção. Maravilha, super obrigada. A gente acabou bem em cima da hora, que ainda tem mais um painel, tá, gente? Falamos de 4 ações até agora. Falamos da Vale, SLC, Porto e agora 3R Petróleo. O Vitor vai ficar aqui comigo para o próximo painel. Agradeço muito a presença aqui do Adriano. Maravilha. Você de casa, deixe seu joinha e fique ligado. Eu volto daqui a pouquinho em 30 segundos.